Bom dia, pessoal! Bom dia! Seja bem-vindo no nosso canal Sabores da Europa Culinária. Quero, desde agora, agradecer pelos inscritos, pelos compartilhamentos. Obrigado! Obrigado! Receita nova, deglaçagem. Hoje eu vou ensinar para vocês como se faz o deglaçagem, que através desse deglaçagem sai um molho muito saboroso para você colocar na sua carne. Não deixa de assistir o quadro Conversando com as Panelas. Assiste o vídeo até o final, vocês vão amar. Vamos lá nos ingredientes e no modo de preparação. E lembrando vocês, vai ter ao vivo, logo logo, no nosso canal Sabores da Europa Culinária. Não perde, pessoal. Tá a data e o horário aqui embaixo, ok? Vamos lá com o nosso deglaçagem para você usar com a sua carninha deliciosa. Pessoal, tá aqui a carne. Vocês escolhem uma carne macia, filé mignon, alcatra para fazer bife, a manteiga, o creme de leite fresco, pode ser creme de leite de latinha, o conhaque e o vinho branco. Carne, temperatura ambiente. Tira, se você está na geladeira, você tira uma hora, duas horas antes. E deixa bem quente a frigideira. Colocamos para dar uma fritada. Rebeca, vamos cantar. Saindo, 1 quilômetro a pé. Saindo. Começou a dourar, por isso eu fiz a panela de alumínio para vocês verem que é muito importante essa queimadinha aqui. Não é para deixar queimar completamente, mas fica uma dourada, tá vendo? Ó, e esse fundo aqui que pegou na panela, vocês vão mexendo, ó. Famoso flambar dá um sabor no seu molho. Olha como que fica a cor. Mexendo. Pegar a manteiga, vai colocando cubinho por cubinho. Vou baixar o fogo, não precisa ter fogo muito alto. Não tem a quantidade certa de manteiga. Eu vou explicar para vocês para vocês saberem quando é o ponto do molho. Vocês vão colocando. Thank you.
Vou mostrar pra vocês o ponto, ó. Desliguei. Tá vendo? Você espera assim com a colher, ó. Passa o dedo. Tá vendo? Quer dizer que tá bom. O seu molho. Pronto. Maravilhoso. Aí vocês colocam. Que delícia. Vocês podem fazer um churrasco e acompanhar com esse molho. Maravilhoso, gente. Bon appétit. Beijinho todo mundo. Vamos nós, mais uma aventura, gente. Bom dia. Esse ano a gente só vai, né? Depois do confinamento, a gente só quer ver a natureza. Quer ir pra montanha. Sabe aonde que a gente está indo agora? Na montanha, aqui na França, numa cidadezinha pequenininha na montanha, que tem muitas cachoeiras. Aí a gente vai estar indo lá. Vou mostrar tudo para vocês. Vamos lá. O nome da cidade chama Nescarene. Passamos na cidadezinha que chama Nescarene. Olha que bonitinha a cidadezinha. Muito lindinha, né? Ó, bem assim, de antiguidade mesmo. Bem velha. É um pequenininho a cidade. Toetes Minas Carrentes se chama. Olha só. Muito pequenininho. Sentimos a liberdade, gente. Olha só. Rebeca correndo. Encontrou o cachorro. Olha só que bonitinho. Uma cidadezinha muito pequenininha que a gente vai descendo. E vai encontrar uma... Vamos ver se a gente encontra a cachoeira. Aqui encontramos um pequeno cemitério, gente. Olha só. Olha o tamanhozinho do cemitério. Uma cidadezinha tão pequenininha. Tem um cemitério pequenininho. Olha o tamanho do caminho pra gente chegar até lá na cachoeira. Bem pequenininho. Temos que andar devagar, senão a gente cai aqui. Tô escutando o barulho do rio, ó. Alguém tá ouvindo? Diz a Rebeca que vai pegar peixe, gente. Sabe como diz? Eu sempre falo. Eu saí do Brasil, mas o Brasil não saiu de mim. Eu continuo fazendo as coisas que eu fazia no Brasil. Aí as pessoas, né? Os amigos, meus amigos, que são italianos, são francês, tudo. Eles dão risada, né? Tipo, aí eles falam, nossa, você não mudou, não mudou, você é brasileira e continua o jeito de brasileira. Claro, porque olha, nós é muito, né, Rebeca? Continuamos sendo a mesma brasileira, com alegria no coração, que gosta de sorrir. Você gosta de sorrir, Rebeca? Gente, porque eu vou falar uma coisa pra vocês. Os franceses, os europeus, não é que eles são de dar risada boa igual nós, sabe? Que ri. Esse povo anda rápido e me deixa para trás. Ato! Me espera! S'il te plaît! Rebeca, vamos cantar!
3 km à pé. Salve, salve. Ah, ah, ah. Tô vendo lá embaixo. Gente, olha só, já dá pra ver um pedacinho da água. Dá tchau, Rebeca. Fala oi. Olá. Oi, gente. Você tá gostando da aventura? A Rebeca ama fazer caminhada, gente. Trilha, montanha, puxou a mamãe. Dá? Vou pegar peixe hoje. Você vai pegar peixe? Sim, com fio. Dessa vez não é borboleta, não é peixe, né? Vamos lá pegar peixe. Vamos ver se a gente consegue pegar peixe lá na cachoeira. Gente, é muito lindo. Você sente um ar puro. Um ar tão puro que dá vontade de dormir aqui, sabe? E não voltar mais para a vida real, para a cidade, poluição. Vocês já estão fazendo o mapa de vocês quando terminar o confinamento aí no Brasil, para poder caminhar, dar mais valor na natureza, porque às vezes a gente não dá valor. A gente dá valor principalmente quando ficamos em casa, confinamento, a gente deu muito mais valor. Olha que lindo. Dá valor, cuidar da natureza. Olha que lindo, gente. Que espetáculo. Que sonho. Olha que é tudo da natureza, feito por Deus. Olha só, a gente passa na ponte pequenininha. Gente, que legal. Nós passamos no buraco. Isso. Vem. Vamos, coragem. Aqui está minha filha, a Rebeca, a experiência que ela tem de vida. Ela fala, mãe, não pode parar, porque se você parar, você cansa mais, porque é montanha, montanha tem que caminhar. Eu falei, pois eu paro. É uma subida, gente. Ela vai para a colônia todo ano. Ela já sabe, né? Como que faz? Já pegou o jeito dos franceses. Olha que lindo, gente, que nós encontramos. A Rebeca agora encontrou. Tem uma coleguinha pra brincar. Gente, é um espetáculo. Eu tô aqui na sombra, pegando uma sombra, um arzinho fresco, gente. É uma maravilha. Obrigada, meu Deus. Obrigado. Olha só. A mulher, a dona do cachorro, chegou, gente, desesperada procurando cachorro. Perguntou pra mim, você viu o cachorro? Aí eu falei, aquele ali tá nadando. Mas a água é muito fria. Muito fria, gente. Mas antes de ir embora, eu quero entrar aqui, ó. Nessa piscina térmica. A piscina de... Piscina gelada, congelada. Vamos ver se esse rapazinho vai pular nessa cachoeirinha. Porque no Brasil tem cachoeira grande. Vamos ver se ele vai pular mesmo nessa cachoeirinha. Porque se nós brasileiros, se fosse os homens, já tinha pulado, tinha escorregado naquela pedra lá. Vamos ver. Pessoal, acabamos a aventura, estamos voltando para casa, agora vamos voltar de novo, nessa maravilha, olha só que a gente pegou hoje, é água, é banho de cachoeira. Sabe quanto nós gastamos? Só o lanche e a gasolina. Muito pouco, gente. Muito pouco.
valeu a pena, que nós respiramos um ar puro, a gente sorriu, a gente fez aventura, a gente foi para cima um pouco para procurar as outras, os outros que tinha lá, mas diz que tinha mais lá para cima que tinha cachoeira, e nós descemos de novo, voltamos para cá e agora a gente tá indo embora. Beijinho, dá beijinho, Rebeca, pra todo mundo. Até a vista. Bye, bye. Bisu. Não se esqueça, se inscreva no nosso canal e deixa seu like. Beijo, gente. Beijo.